das Fieber. Für die Freude sing die Lieder, sieh den Meister auf dem Spielfeld. Dann verstehst du echte Liebe, die Borussia ist unser Leben. Für sie würden wir alles geben, ewige Treue haben wir geschworen. Hier haben wir unser Herz verloren. Hört unseren Gesang, schwarz und gelb. Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal Borussia Dortmund Fanpage Brasil. Hoje vamos começar o modo carreira no FIFA 17. Por primeiro vamos contratar o Zule, zagueiro vencedor da votação. Em seguida o Donnarumma, jovem goleiro do Milan para a reserva do Burke. Pronto, Zule é nosso, pagamos 36 milhões nele. Für das Feuer, für das Fieber, für die Freude, sing die Lieder, sieh den Meister auf dem Spielfeld. Dann verstehst du echte Liebe, die Borussia ist unser Leben, für sie würden wir alles geben. Donnarumma contratado também, pelo preço de apenas 10 milhões. Esse foi o episódio de hoje, os próximos vídeos serão mais longos, não se preocupem, pois agora estamos em fase de contratações e preciso da ajuda de vocês. Vou deixar duas votações na descrição. Uma para qual meio campo comprar e outra se, devo ou não tentar trocar o Ramos pelo Modeste.